sejam bem-vindos a Manaus. São 11 horas e 50 minutos, horário local. Permaneçam sentados com os cintos afilados. É o completo estacionamento da aeronave e que os avisos luminosos de atar cintos estejam apagados. Passageiros em trânsito para Santarém devem permanecer a bordo. Aqueles que fazem conexão neste aeroporto para outras cidades devem desembarcar, apresentando-se ao nosso pessoal de recepção interna. Lembrem-se dos pertences trazidos a bordo. A partir deste momento, o uso dos equipamentos multifuncionais está permitido. Agradecemos a todos pela escolha em Vargol. Tenham todos uma boa tarde.